Let's go. Oh, já tá no meio do jogo, é sério. Oh, que caralho. Olha isto. Olha, boa. Ah! Tranquilo. Ah, falhei por um bocadinho. Vou adiantar outra vez ao jogo. Este modo de jogo até Vou para mim. aquecer um Olha, já estou avistado. Oh, não acredito. Foi baixo? Isso não mudou, pá. Ouvi só um bocadinho também. Se calhar pode ser algo mais para ti. Golo! Bem, eles, olha ele a marcar na própria. Outplayed myself. Oh, caralho. Ah, pô, eu tinha que defender. Eu vi tarde o gajo. Eu vi tarde o gajo. Nossa, como é que foi? Ah, não. Não. Foi um gol, então. Yeah. Oh, já saiu o nosso parceiro. O gajo é para o nosso buscar. O teu carro com essas rodas, meu. É tão estranho de ver. Acho que vamos sair. Aguenta, aguenta. Eu não estou a fazer nada, mas aguenta. Não, não é por causa disso. É que estes gajos já. Nós já entramos com eles a ganhar, 2-0. Sim. Depois o outro já saiu. Para além disso, este é o modo de jogo que eu mais odeio. Porque eu não sei jogar tão bem mesmo. Não, há um pior, que é aquele do quadrado. Do cubo. Este é pior. O do cubo ninguém se entende. Caralho, boa, vai lá, certo. Yes! Golo! Golo! Espetáculo. Espetáculo. Até parece fácil. Até parece fácil. Olha o golo. Entramos a perder 2-0. Continuamos a perder 2-0. Vai, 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 não! Ah, pá, não me deu. Apanhar o boot. Ah, caralho, quase que ficamos. Ah, que é 5 mais dados.
Toca, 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 pá! Mas não ia tocar, tá a fazer ali. Oh. Vou tentar passar. Ah, o gajo fez isso. Anda, dá-lhe! Tens que usar. Foi um jogo, foi um jogo. Entrámos a perder 2-0, saímos a perder 2-0. Bora lá. Vamos lá. Deixa o gajo ir, o gajo vai lá. Dá-lhe no lombo! Dá-lhe no lombo! Dá-lhe no lombo! Ah, caralho! Olha, o gajo está aqui à minha beira, tem que tocar. Ah, caralho! O gajo desviou-me. O que é que foi isso? Está explodindo! Vem, vem! Pronto, ovo para metade. Ui, ui, ah. Yes, me deixa passar. Tenho gosto, tenho gosto. Vai, fala for the glory! For the glory! Glory of Satan. Vai estar aqui. Tu vais ficar 0-0. Mas não mal vi. Cut. Tens de dar um cut. Yeah, mas é que eu vi que perdo ao fim de turno. Anda, Lepus! Lepus! Pai, o gajo já saiu. You guys be looking like... Ouvi. Tu lês o que ele escreveu? Ah não, eu tenho as definições. Ah, tá desativado. Yeah. É para evitar toxicidade. Yeah. Eu assim consigo. Ele escreveu, you guys be looking like headless chicken. Ainda que jogo. Pô. Olha, deixa-me nunca marquei. Nem em modos competitivos marquei estes gols. Só em treino. Ok. Tá bom. For the glory! Ui. Podes ir lá que eu estou aqui. Mine. Boa, estava espaço. Olha, este é o Zio, não sei se preparaste. Um deles. Ah. Este cara. Fiz grande jogada, só que vai aqui quase. Errado. Cuidado, cuidado, não, isso. Se gol. Pumas! Tá aí, setup. Ah, oh. Boa! Tá. Boa! Jesus. Isso mesmo, grande jogador! Agora são eles que têm o cano. Tínhamos nós o cano no início, agora são eles. De maneira... Ai, sorry. Não atrapalhar. Eles nem apanham o busto nem nada. Ah! Vou lá. Pá, parece que o gajo está a jogar pela nossa. Já viste um deles, parece que está a jogar pela nota. Um deles? Ah! Não sei quem é. Tocar as voltas. Oh caralho.
Dá. Boa. Outro vai. Vamos. Deixa que o outro vai. Vai tu. Ah, caralho. Boa. Quase. Foi. A outro já saiu. Yeah. Eles não têm hipótese. Eles não sabem que risco é connosco. Cuidado. Está por baixo. Oh. Ah, porra. Ei, caralho. Há um gajo a jogar comigo. O que é que sorte? Dá. Oh, que caralho. Não! Ah, consegui marcar o teu nome. Tá ganho. GG. GG, boy. Ui. Oh. Acho que não era bom. Foi pronto. Oh, já saiu, gajo. A minha configuração normal. Vou virar o carro. Fixe, vamos sair. Sim. Okay.